Não acredito, mas era só pegar o blind, cara! Era só pegar o blind, cara! Era só o blind, cara! Era só o blind, cara! Era só o... Porra! Tava bem pra caralho ali com... Aê, ó! Calma! Tamo aqui! Tamo aqui! Fala mal, mas fala de mim, tá? Fala mal, mas fala de mim! Vão se fuder! Agora sou eu e você, meu gostoso! Necromante, obrigado pelo sexto mês!